Galera, quer mais um vídeo no canal? Eu estou com esse ventilador X-Forte, acho que é o nome dele. É um ventilador muito bom, é da minha amiga, ó, a potência dele, ó. Vou fazer um conserto da perna dele, que tá assim, e eu vou ligar eles pra vocês verem. Tô fazendo um pouquinho de barulho. Aqui, ó, esse dele é de ferro. Ele oscila.